Pensamentos preguiçosos e apáticos cristalizam-se em hábitos de desordem, impureza e desonestidade, que se solidificam em circunstâncias de confusão, sujeira e carência. Pensamentos de coragem, autossuficiência e determinação cristalizam-se em hábitos de bravura que se solidificam em circunstâncias de força e liberdade. Uma certa linha de pensamento persistente, seja ela boa ou má, não pode deixar de produzir os seus resultados, o seu caráter e as suas circunstâncias. Um homem não pode escolher diretamente as suas circunstâncias, mas pode escolher os seus pensamentos, e assim, indireta mas seguramente moldar as suas circunstâncias. A natureza recompensa cada homem que mapeia os pensamentos que mais encoraja, e lhe são apresentadas oportunidades que trarão à tona mais rapidamente os pensamentos bons e ruins.